Yusuke na savana. Suki, vamos chamar eles pra brincar? É, boa ideia. Escuta, vocês... Pessoal, querem brincar com a gente? Acho que estão ocupados. Sai da frente que os reis da selva estão chegando! E as rainhas! É isso aí! Leões correndo! Pequenininhos, mas concentrados! Ai. Desculpa, vamos brincar com os grandões? Eles adoram a gente! É, pode crer! Eddie, James! Será que a gente já foi assim? Pequenos? Acho que sim. Não, chatos. Não, acho que não. Olha só isso. Que tal? Eu quase morri de medo. Obrigado. A ideia era essa. Ai, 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 quer parar com isso? Olha as unhas, as unhas! Procura um crocodilo pra brincar. Eles adoram isso, adoram. Não adoramos, não. Adoram, sim. Não adoramos. Mas que bafo horrível. Eu não quero crescer nunca, é chato e dá mau hálito. Corrida lá pra cima! Anda, Linus! Por que você é tão lerdo? Pedra errada, pedra errada! Linus, anda! Ok, nada de pânico. Eu não tô em pânico, não tô em pânico. Tá, tá, eu tô em pânico. Da próxima diz que não vai, finge que tá com a pata machucada. Cheguei! Ai, irmãozinho idiota, cadê ele? O que você tá fazendo, Linus? Eu tô apreciando a vista. Você tá preso. Não tô, não. Bom, então sobe até aqui. A vista é bem melhor. Ai... Oh, desculpa! Se eu subir até aí, vou te dar uma patada, hein? Ai, que bom que você chegou. Uau! Olha, que legal, né? É, super legal. Quero ver a gente descer daqui. Olha só, olha lá o rio. O que será que tem do outro lado? Nômades. Leões que matariam a gente se pudessem. A mamãe diz que o rio é tão perigoso que mantém eles longe. E quem são aqueles ali? Não são o James nem o Ed. Eu não sei. Vamos contar pra mamãe. Achei vocês. Contar o quê, Suki? A gente viu uns leões, mãe! Eu não estou entendendo você. Tem um jeito melhor de você fazer isso. A gente viu uns leões que nunca tinha visto antes. Oh, não invente, Linus. Vimos sim, lá perto do rio. Não há outros leões perto daqui, Suki. Você nunca acredita em mim. Por que nunca acredita em mim? Está bem. Você viu os leões. Ai, tô caindo! Ai! Linus, olha o seu estado. Está imundo. Venha, vai tomar um banho. Anda, menino. Para, mãe. Tá babando em mim. Mãe, por que a Suki é tão feia? Mãe, por que o Linus tem essa cara de bumbum? Mãe! De bumbum de babuíno. Por que ninguém nunca diz pra gente como ser mãe é cansativo? Tá todo mundo tão molenga. Isso se chama relaxar. Nós temos sorte. Podemos relaxar porque vivemos em bando. A maioria dos animais nem sabe o que é viver assim. Eles podiam vir morar com a gente. Não daria certo, querida. Por que não? Eles são comida. Thank you.
Eu não falei, não falei que tinha visto. Fiquem quietos. Pra trás. Dê uma olhada nisso. Nômades. Minha nossa. Anda, mostra pra eles o velho 1-2. O velho o quê? Mas, claro, o velho 1-2. Bem, acho que ainda me lembro. Puxa vida. Tem cheiro de medo aqui. É mesmo, é? Mas não é daqui, não, viu? Não, certamente que não. Vocês têm duas escolhas. Fugir ou lutar. Podíamos fugir. Estamos assumindo o comando. Olha, nós gostamos de tudo do jeitinho que tá. É, isso mesmo. Vocês têm 5 segundos pra cair fora. Contando, Harry. A vida é muito curta. Ninguém disse já. Eram 5 segundos. Isso foi golpe baixo. Saia do nosso caminho. Eu não tô pronto. Espera aí. Acaba com ele. Anda, Nômade. Isso é o melhor que sabe fazer. Cai fora, filhote. Força, gente. Vocês vão ganhar. Eles estão perdendo. Deixa eu levantar pra você ver. Creca que acabou. Eles vão perder. Eles precisam de nós. Eve, Mega, vocês ficam com o mais claro. Eu pego o outro. Toma cuidado, mãe. Fiquem aí. Caiam fora. Aqui não é o seu lugar. Onde estão seus homens? Vão embora. Vocês são só 2 valentões. Voltem pro lugar de onde vieram. Vamos. Vai, mãe. Vamos fora daqui! Sumam! Vambora, Harry! Eu não bato em mulher! Deixem a gente em paz! Pensaram que ia ser fácil? Mandando as mulheres, eu morreria de vergonha. Vocês cometeram um erro muito grande. Como eles cruzaram o rio? Está cheio de crocodilos. Eu tô com medo. Por que eles atacaram a gente, mãe? Eles querem o que nós temos. Eles machucaram você. Não acreditamos na dor. Não é, garotas? Você está bem, Ed? Estou. Eu estou muito bem. Eu já estava cansando eles. É, sei, sei. Eu também. Por que será que eu acho que não acabou? Parece que os nômades querem assumir o comando. E os nômades geralmente conseguem o que querem. Quer saber? Eu acho que vou procurar um lugar bem alto e me jogar de lá. Pra que me dá o trabalho? O que é isso? Uma mordida na sua orelha? Como é que é? Olha, não é que tem mesmo? Mas não é nada grave, não. Nada para se preocupar. Está todo mundo aqui? Estão todos bem? Cadê a Eve? Alguém viu a Eve? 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 Oh, não. Oh, Eve, o que foi que eles fizeram com você? Mamãe? Fleck. Acorda, mamãe. Acorda, por favor. Eu sinto muito, Fleck. Eles a mataram. Não. Nós vamos cuidar de você. Não ficará sozinho. Não se preocupe, Fleck. Está conosco agora. Somos a sua família. Não.
Será irmão do Linus e da Suki. Eles vão voltar? Eu não sei. Não se preocupe, Linus. Podemos cuidar de nós mesmos. Você disse que era seguro aqui. Ah, o que é isso, vocês dois? Olhem em volta. Somos um bando. Nós somos... Bem, nós somos... Como as estrelas. Como assim? A gente só sai de noite? Não. Somos lindos, mas não servimos pra nada? Não. Não, deixem de ser bobos. É porque todo mundo aponta pra gente. Não, Fleck. Sozinhos nós brilhamos, mas juntos somos resplandecentes. Somos como uma constelação perfeita. Somos muito melhores juntos. Imagine ser um leopardo ou um guepardo vagando por aí completamente sozinho. É por isso que... Crianças... Sigam-me em silêncio. Para nos protegermos, temos que ser fortes. E para ficarmos fortes, temos que comer. Muito bem, lição de caça. Nunca caçem um búfalo, a menos que estejam em bando. Eles são perigosos. Podem nos machucar. Mas as zebras... fazendo aí? Não dá pra ver nada. Eu queria ser listrada. O bege é uma cor sem graça. Fiquem abaixados até eu mandar. Elas viram vocês. Elas parecem legais. Eu queria brincar com elas. Estamos aqui para caçar. Não para fazer amigos. Bom, o que é preciso lembrar quando for caçar? Que somos estrelas brilhantes. Que sozinhos nós brilhamos, mas em bando nós... Oh, esqueçam as estrelas. Qual foi mesmo a pergunta? Quando forem caçar, usem sempre a emboscada. Fiquem escondidos da presa o máximo que puderem e ataquem de surpresa. Só que olha só... Não somos os mais rápidos, mas somos os mais fortes e espertos. Bem, alguns de nós. Ali... Ali na frente. Não alertem as zebras. Hã? Como assim? Avançar! Não! Vai parar de fazer bagunça ou não? Suki, você vai parar de bagunçar ou não? Prestem atenção. Um dia vocês vão ter que fazer isso. Lição de caça é muito chata. Vamos brincar. Vamos brincar. Mãe, você alertou eles. Fiquem quietos. Eu vou distraí-los. Os búfalos podem matar vocês. Não se mexam até eu voltar. Vem, grandão idiota. Vem me pegar, vem. Chama isso de rapidez, é? Ela é ótima nesse tipo de coisa. Vem aqui, seu bobão. Vem me pegar! Legal, eles foram embora! Venha! Abaixa! Bobão idiota! Vai embora! Mamãe! Mãe, socorro! Socorro! Corram! Saiam daqui! Corram o mais rápido que puderem! Mamãe, rápido! Eu socorro! Não se atreva! Ah!
Vocês estão bem? Pensei que fosse perder vocês. Alguém se machucou? Isso foi divertido. Podemos voltar e brincar com eles? Está brincando. Linus, olha! É o rio! Eu vi alguém! Quem são eles? Somos nós, seu bobão. Ah, então tá. Eu quero saber o que tem lá. A mamãe disse que é perigoso. Ah, os pais sempre dizem isso. É afiado, é venenoso, vai arrancar seu olho. Eu já estive lá. Ah, esteve nada, Fleck. Estive sim, 8 vezes. Como você é mentiroso? É onde vivem os nômades. Isso a gente já sabe. O que a gente não sabe é como eles atravessaram. O rio é muito largo e tem aquilo dentro. Os nômades não ligam. Eles são totalmente loucos, comem os próprios filhotes e sobem nas costas dos elefantes. Todo mundo conhece eles. Um dia eles vão voltar e pegar a gente. Cala a boca, Fleck! Onde é que vocês estavam? Ah, lá no rio. Ah, num lugar bem legal, longe do rio. É, bem longe do rio. Ah, eu já disse para não irem perto do rio. Eu quero que vocês me prometam solenemente que não vão ficar andando por aí, entenderam? Ela quis dizer que não devemos andar por aí a menos que a gente descubra como os nômades atravessam o rio. Você acha? Acho. Se descobrirmos a trilha, seremos heróis. Imagine, Linus, aonde formos vão dizer: lá vão os leões corajosos. Bom, eu não diria que eu sou corajoso, mas tenho um ótimo senso de direção. Onde estamos? Ixi, não faço ideia. Nós temos que encontrar o rio. Pra que lado ele fica? É pra lá. Ou pra cá. Acho que por ali também dá, ó. Acho que os nômades atravessaram por aqui. Descobrimos! Mas não vamos subir, não. É, estamos numa aventura emocionante. Ai, por que eu escuto você? Vamos lá, Linus. Ah, não vai dar não, viu? Sabe o que é? Acabei de lembrar de uma coisa. Lembrar do quê? Que eu sou um grande covarde. Fora daqui, grandões! Opa! Vai! Ai! Cuidado! 1, 2, 3... Pronto, consegui! Segura firme! Eu vou cair! Segura com as tuas patas! Eu tô escorregando! Eu tô pendurado! Consegui! Eu tô caindo! Eu tô caindo! Aperta firme, vai dar tudo certo! Vai nada! Linus! Vai rápido! Me ajuda, Suki! Vem, Linus, depressa! Socorro! Não aguenta firme! Socorro! Assim! Segura! Boa, Linus, vai! Você consegue! Pula! Pronto, você conseguiu! Linus! Suki! Linus! Suki! Tem certeza que não sabe para onde eles foram? Pense, Fleck.
Tenho certeza de que não faria nada perigoso. E... mamãe? Suki! Linus! Linus! Que lugar é este? Eu sei lá. Parece um cemitério. Quem será que matou todos eles? Fascinante. Será que a gente pode ir embora agora? Suki. É o Nômade. É, eu tô vendo. Finalmente, visitantes de classe. Esse bairro andava mesmo muito decadente. Suki! Boa ideia. Podem descansar. Ou vocês são muito corajosos ou muito burros para virem aqui. Qual dos dois? Corajosos. Burros. Primeiro mandam as fêmeas para lutar. E agora mandam os filhotes também. Por quê? Você não briga com alguém do seu tamanho. Eu brigo. Vocês são só diversão. Ei! Se comer meu irmão, você já era, tá? Pelo menos vocês não imploram como todos os outros. Acho que desta vez vou poupá-los. Hienas, não mostre que tá com medo. Se a gente enfrentar elas juntos, vai dar tudo certo. Linus, o que você tá fazendo? Tô me escondendo. O quê? Me escondendo. Linus, me ajuda, Linus. Tô preso. Eu tô entalado aqui. Não dá pra sair. Vai embora. Vai embora. Malditas hienas! Quero ver vocês rirem agora! Não voltem aqui até terem idade para se cuidarem sozinhos. Ah, obrigada. Tem um problema. Ah, não temos escolha. Nós temos que nadar. Tem certeza? Não dá pra ficar pior do que tá, dá? Não, acho que não. Vamos lá. Você tá pronto? Eu vou primeiro. Vai lá, pula! E fecha a boca, né? Dá pra parar de dizer o que eu tenho que fazer? Não. Minhas bigodes estão molhadas. Crocodilo! Rápido! Linus, depressa! Conseguimos? Então, é por isso que os nômades não nadam. O que você acha que o meu nômade está fazendo agora? Lembra como ele foi maravilhoso, Linus? Hiena à esquerda e nosso amigo acerta em cheio. Hiena à direita e ele bate nela. Foi mais legal das primeiras 300 vezes que você contou, Suki. Pensei que você detestasse violência. A violência é permitida, se é pra salvar a vida de quem se ama. Ah, ele não te ama, sua pateta. Ele gosta de matar coisas. Ele teria te matado se eu não estivesse lá. Não teria, não. E podemos matar hienas porque elas são feias. Ele é o máximo. Como será que ele se chama? Meigo.
fofinho. Ah, cala a boca. Ele é sensacional, muito forte. Os nômades são espíritos livres. Vão aonde querem, fazem o que querem. São uns vagabundos velhos, sujos. São uma vergonha para todos os leões. Ai, você não é? Desculpa. Quantas vezes eu tenho que repetir? Olhe para o nosso bando, Linus. Veja que maravilha. O Ed consegue rolar. Maravilhe-se com o James, reclamando que os javalis não são mais gostosos como antes. Babuínos! Ai, você é tão infantil. Ah, agora eu te pego. Por que eles têm um bumbum vermelho? Ah, não quero nem pensar nisso, obrigada. Vem cá, macaquinho danado. Ah, qual é, Linus? Você nunca vai pegar ele. Claro que eu vou. Boa pontaria. Pode crer, mais uma. Quando você está apertado, não tem jeito. Que coisa mais nojenta! Você se importa de andar, Linus? Acho que seu perfume vai ficar meio forte. Preste atenção, Suki. O alvo mais fácil é a garganta, mas tente ficar longe dos chifres. Não olhe para mim desse jeito. Mãe, eu não tô interessada em caçar. É muito chato e é muito cruel também. Suki, tem que entender que caçar não é uma atividade opcional como imitar hienas rindo ou se coçar. É a diferença entre viver e morrer. Por que não podemos comer mato? Todos os outros comem. Eu sei que é assustador no começo. Eu não estou assustada. Está sim, se tiver um pouco de juízo. Observe e aprenda. Ai, que isso, mãe! Às vezes os pais envergonham a gente. Eu amo tanto essa mativa. Ela mexe com o instinto de um leão. Um quinto de sapão? Não, instinto de leão. Oh, instinto. É, ela mexe, sim. Então não se importa de comer, não é? Bom, ele já está morto mesmo. Seria uma pena desperdiçar. Está vendo isto aqui? Os dentes? Ah, eu tô assim. Por que acha que são tão grandes, hã? Ah, para eles não caírem? Eles não foram feitos para comer melancia. Eu sei que você acha cruel, mas é o que nós leões fazemos. Você pode comer restos por algum tempo, mas vai acabar tendo que caçar seu próprio almoço. Por quê? Eles não fazem isso. Quem? O James e o Ed. Eles não caçam. Não estamos sendo grosseiros, estamos, senhoras? Obrigado. Sempre cabe mais um. Com licença. Ai, minhas costas. Que delícia. Tudo bem, Sux? Suki Flex. Sabe que outro dia eu matei um 5 vezes maior do que esse? Sai daqui. Sabe qual é o problema com você, Linus? É que a sua irmã manda em você. Sei, blá, blá, blá. E você vai mostrar que é você que manda? Isso aqui tá muito bom. Garotas. É, elas são tão... como nós? Não, claro que não. Tá, então não. A vida para elas é uma festa. Elas só perseguem as coisas e dão cria. Nós, machos, temos que sair e lutar por supremacia o tempo todo. Até a morte. Ah, é mesmo? Pode ser que um dia sejamos nós dois. Um contra o outro.
Claro que para mim é mais difícil, porque eu sou órfão, você sabe disso. Você é órfão, eu sei. Ai, que fome. Não é possível que eles ainda estejam com fome. É impressão minha ou a carne está meio passada? Nada mal. Que gostoso. Oi, Suki. Oi, Fleck. Por que você tá me emboscando? Emboscando? Eu não. Acredite, se eu estivesse emboscando, você saberia. Mas aí não seria uma boa emboscada, seria? O que você tem na boca? Nada. Parecia mato. É que eu tô pensando em virar vegetariana. É gostoso. Ah, uma delícia. O que você tá olhando? Nada, nada. Pra você, eu acho. Ah, para com isso, seu doido! Vamos para. Brincar um pouco. Para, mas que droga, você é pesado! Tira você, essas patas menos... imundas de cima de mim! Ei, calma! Ah, só qual queria, o problema só com queria garotos? Te fazer cócegas. Linus, o que, que acontece com os machos daqui? Lá, os nômades são durões e fortes. Eles diriam, me diga qual é o seu problema, pequena Suki, e eu resolverei tudo como um leão de verdade. Eles são mais do tipo, sou burro, boneca, mas dou um jeito de parecer que é coragem. Javalis? Lição de caça. Ah, temos mesmo que fazer isso? Ah, de novo não. Linus! Suki! Aqui. Oh, olá! Quem é você? O nome dele é Lição de Caça. O quê? Ah, mãe, não! Olá! Ai, olha só, não é uma gracinha? Eu não acredito nisso. Tá tudo bem, eu não vou machucar você. Não brinque com a comida, isso não é brinquedo. Deixa que eu mato, mamãe. Quer dizer... Você! Passa pro Linus! Quando ela não estiver olhando, tá legal? Jô! Não! Vai. Não deixa ele escapar, Suki! Jô! Suki! Até mais! Boa sorte! Não entre no rio, tem um crocodilo! Que javali danado, mãe! Me passou a perna! Vamos, Linus. Mostre que você é melhor que a Suki. Mate alguma coisa. Você não pode voltar lá sem um animal morto. De preferência, bem grande, enorme, bravo. Ah, esse serve. Opa, búfalo. Ai, ah não. Lá vamos nós de novo. Ai! Eu não sou bom pra subir em árvore. Ah, quem é o esperto agora, hein? Para, para! Para! Ai. E você vai embora, não tem nada pra ver aqui. Cai fora! Ai. Isso é tão humilhante. Tem algum outro leão por aqui? Preciso de uma ajudinha. Onde você estava, Linus? Tive que subir numa árvore por causa de um búfalo. Mas não conta pro Fleck. Fleck! Suki! Mano, você é tão engraçado. Pode rir de mim agora. Nem precisava dizer. Você vai ver. Um dia você vai ver. Ver o quê? Vocês têm tanta coisa pra aprender. Ah!
O que foi isso? Os nômades, Linus. Eles voltaram. Parece que estão bravos. Isso é incrível. Quer dizer, incrivelmente ruim. Estão nervosos. As chuvas ainda não vieram. Eles têm que ficar perto do rio. Então, um dia vão atravessar como fizeram antes? Infelizmente, eu acho que sim. Ouviu isso? Ouvi. Acha que devemos rugir também? É, eu acho que devemos, sim. Acho melhor fazer isso deitado. Não é muito seguro. Vai embora antes que quebre algum osso. É ele. O que acha disso? Eu fora! E leve seu amigo gordo com você. Ainda é muito valente. Olá! Eu conheço você. Sou eu! Fui eu que... você me salvou há um tempo. Eu era só um filhote. É, eu me lembro. Você mudou muito. É, eu meio que... bom, é que eu pensei sobre isso desde que... quer dizer, bom, você deve fazer aquilo todos os dias, né? Você está falando sozinha? Vai embora, Fleck. Por quê? Eu tô falando com um leão de verdade. Ah, foi embora. E eu só gaguejei. Você não gosta de mim porque eu sou órfão, é isso, não é, Suki? Esquece esse negócio de órfão, tá? Não importa se você foi criado por vespas. Sabia que você fica linda quando está brava. Ai, às vezes eu só quero ficar sozinha. Ei, cara! O que é que você está fazendo? O que é natural. Só que não é natural para mim, não com você. O que é que está acontecendo? Linus, ele está... Ah, deixa para lá. O que que você fez, Fleck? Isso não é da sua conta. É, sim. Ela é minha irmã. Nós cuidamos um do outro. É mesmo? Bom, então venha. Lute comigo. Tudo bem, a hora que você quiser. Esquece, Linus. Não vale a pena. Ele faria picadinho de você. Ah, desculpe, eu não quis dizer isso. Então, quais são as suas? São todas muito parecidas, não são? Aquela ali é, com certeza. Ele? É ele. Aquelas duas ali são minhas. São mãe e filha, não são? São. Algum problema? Não, não. São todas muito bonitas. Com certeza. O Fleck está muito bonito hoje. Fleck. Esqueça o Fleck. Vocês dariam um casal e tanto, Suki. Ah, dá um tempo, mãe. Seja legal com ele. Não dá pra confiar nele. Ele fica me rondando. Ele tomaria conta de você. Não, não tomaria. Tenho pena porque ele é órfão, mas ele é o leão mais chato que eu já conheci na vida. Talvez se você passasse mais tempo com ele. Chega, cansei disso. Que se dane o bando. Existem outros leões no mundo. Como os nômades. Os nômades? É. Eles mataram a mãe do Fleck. Eles têm sede de sangue. São assassinos que querem assumir o nosso bando. Fique longe deles. Vocês poderiam parar de gritar uma com a outra? Eu vou mostrar a ela. Perfeito. Eu tenho uma surpresa. Lá vem. Que tipo de surpresa? Você vai ver. É só me seguir. Você vem, Linus? Tá bom. Espero que seja legal, Suki. Oh, meus parabéns, Suki. Nada mal, hein? Quem será que vai matá-lo? Eu. Me dá só um minuto pra eu entrar no clima. O quê? Não, é o meu mascote. Ele é o quê? Eu o adotei. Eu vou chamá-lo de Martin.
Você está completamente doida. Não tô, não. Nós comemos antílopes. Mas não vamos comer este. Vamos, sim. Não vão, não. Você é uma leoa, Suki, e leoas caçam. Nada funciona se não contribuirmos. E você não faz nada. Eu fiz o que pude por você, Suki. Mas estou cansada de esperar que amadureça. Não posso ter o namorado que quero. Pelo menos devia poder ter um mascote. Namorado? Que namorado? Ele é um nômade. Ele é um nômade? Isso. Sua garota estúpida e egoísta. Há regras nesse bando, Suki. Cada um tem um papel, um lar e é bem-vindo. Mas você deve obedecer. Eu estou avisando. Esqueça essa bobagem agora. Ai, que coisa chata. Volte aqui! Eu sei onde sou bem-vinda. Tchau, mãe. Tchau, Linus. Ah! Errou de novo! Lá está ele. Oi. Eu sou a Suki. Eu não sei o seu nome. Dark. Como se chamam seus irmãos? Alto e bonitão? Você está bonita. Por que deixou seu bando? É que eles não me entendem. O que eles não entendem? O fato de... Eu queria ficar com você. Eu te entendo. É, acho que entende. Vem cá. Vai me apresentar para os seus pais? Não, eu os comi. Bom... Brincadeirinha, hein? Que bom. Muito engraçado. Então, você mora aqui. Elas não parecem muito simpáticas. Peça a elas para pararem de rosnar e me encarar. Deixe que olhem. Tenho orgulho de você. Vamos, cumprimentem a Suki. Olá, Suki. Como vai? Encantada em conhecê-la, Suki. Acho que elas gostaram de mim. Lembra do meu amigo Harry? Acho que sim. Não foi você que matou a mãe do Fleck? Nada mal, garota. Tirando a língua afiada. Não se preocupe. Ele vai se acostumar com você. Cadê a Suki? Acho que ela está com ele. Com o nômade. Não. Eu a mandei embora. Como pude fazer isso? Pare com isso, mãe. A culpa não é sua. Pode ter dado tudo errado, principalmente se ela atravessou o rio. Ela vai voltar quando tiver fome. Eu nunca vou me perdoar se acontecer alguma coisa com ela. Levanta, Dark. Faz cócegas em mim. Ah, não. Ah, vai. Você sabe que tá com vontade. Não, alguém pode ouvir. Qual é? Faz cócegas. Faz cócegas em mim, por favor. Não, nós não fazemos isso, Então venha lamber minhas orelhas. Eu adoro isso.
Você lambe as minhas primeiro. Não, de jeito nenhum. Então esqueça. Ai, você é tão chato. É, você vai se acostumar. Você ouviu isso? Eu devia ter dito que ia partir. Suki! Linus! O que está fazendo aí? Eu tô bem, eu só... Quem é ele? Meu irmão. Você precisa voltar, Suki! A mamãe vai te perdoar! Eu não preciso de perdão! Nós dissemos que não seríamos como os outros, que ficaríamos juntos para sempre! Eu não posso mais voltar! O meu lugar agora é aqui, com o Dark! Vem comigo, Suki! Tenho que ir agora! Você está fazendo uma coisa terrível, Suki! Você está nos traindo! Nós temos que caçar. Tem uma coisa que eu... Nós caçamos em grupo. Todos fazem sua parte. Você fica no flanco externo. Ah, no flanco externo. É a minha posição favorita. Você pode me dizer onde é exatamente? Nós levamos os gnus na sua direção. Você fica na frente deles e depois ataca. É que... O problema é que eu não sei caçar. No flanco externo. Quanto mais externo, melhor. Ai, vamos lá. É, acho que aqui tá bom. Baixada, Suki. Ai, eles estão vindo na minha direção. Eu não consigo. Eu sinto muito. Eu não sou tão confiante quanto pareço. Larguem ela! Eu disse pra largarem! Com quem você acha que está brincando? Eu não sei caçar. Eu já tentei, mas eu não consigo. Esqueça seus antigos hábitos. Aqui é caçar ou morrer de fome. Que parceiro ótimo você me saiu. Agora você não está mais com sua família, querida. Você é uma de nós. E você me decepcionou muito hoje. São tão fofos. Eles não são lindos. Têm os seus olhos. Quase todos os filhotes por aqui também têm. Eles têm sorte. Engraçado. Talvez ele nos ame de verdade. Tudo vai dar certo. Vamos ser tão felizes. Ah, aí está você, James. Estive procurando você em todo lugar. Sabe o que nunca mais aconteceu? Muitas coisas nunca mais aconteceram. Os nômades nunca mais faltaram. Eles vão voltar.
Sinto o cheiro deles no vento. Não, desculpe. Fui eu. Não dá para evitar, sabe? É uma função natural. Olá, meus parabéns. Mais 4 bocas para alimentar. Nos deixem em paz. Venham brincar com o tio Harry. Ou quem sabe queiram brincar com as hienas. Venham comigo. Filhotes. Para trás. Suas criaturinhas horrorosas. Está tudo bem. Você toma conta deles direitinho, não? O problema com você, Linus, é que você é filhinho da mamãe. Nunca vai deixar o bando. Cala a boca e mata alguma coisa. Mas eu? Eu já estou pronto para partir. Já me cansei. Vai de uma vez. Nada que você diga vai me impedir. Eu estou indo embora, para valer. Por que não vai agora? Ah, tá. Eu sei qual é o problema. É porque eu sou órfão, não é? Fleck, se eu ouvir de você de novo a palavra órfão, eu juro que arranco suas pernas e como todas elas. Ah, o que deu em você, Linus? Vocês não façam isso, meninos! O que você fez com os meus filhotes? O que houve? Perdeu alguma coisa? Que descuidada! Não! Como você pôde? Eles eram meus bebês, eram inocentes! Não há comida suficiente. O que o Dark vai dizer quando eu contar que você matou os filhotes dele? Eu não contaria a ele. A não ser que queira que seu último bebê desapareça também. Ah, Harry, você está salvo! Ah, meu querido, meu bebê. Fique longe de nós! Venha aqui, venha. Fique perto de mim. É melhor que não tenha matado meus filhotes, Harry. O que é isso, Dark? Posso ter tendências psicopatas, mas não sou um idiota. Devemos atacá-los e deve ser agora. Ainda não. Por que não? Eles têm a melhor terra, o melhor de tudo. Aqui nós vivemos de restos. Vamos esperar, Harry. O rio está secando. Logo poderemos atravessar andando. Temos que pegá-los de surpresa. Venha. Fique perto de mim e tudo vai ficar bem. Vamos, tenha coragem. Uma pata e logo depois a outra. Eu já fiz isso antes. É muito mais fácil do que parece. Eu juro. Isso mesmo, um passo grande. Espere só até chegarmos do outro lado. Opa! Cospe, cospe! Não se preocupe. Muito bem. Pronto, chegamos, Harry. Chegamos em casa. Não chegaram, não. Olá, Fleck. Ainda continua me seguindo? Olá, Linus. Oi.
O que que foi? Não deu certo, é? Eu não diria isso. Nós não vamos deixar você voltar. E por que não? Estamos com fome. Agora só precisamos de bons caçadores, leões que ajudem o Banto. Também pensa assim, Linus? Penso. Então, neste caso, só o que posso fazer é avisá-los de que os nômades estão planejando atacá-los logo. Então, preparem-se. Para onde você vai? Não se preocupe com a gente. Somos duros na queda. Tome cuidado, Suki. Ela foi embora. Você acha que ela ouviu? Eu não sei. No final das contas, não faz diferença. Isso vai ser fácil como quebrar o pescoço de um esquilo. Escutem todos! Eles vão ter que atravessar o rio. Mas podem nos atacar por trás. Se eles vierem da mata, o Fleck vai vê-los. Não podemos ser pegos um a um como da última vez. Você tem que cuidar dessa parte, Ed. Você está no comando agora, não é? Muito bem. O James vai vê-los se eles vierem pelo outro lado. Está tudo bem aí com você, James? Eu tô meio com fome, pra falar a verdade. Qualquer coisa, você levanta e dá uma volta, se sentir que vai pegar no sono. Sono? Eu nem sei o que isso quer dizer. Já é difícil lutar contra os nômades com o estômago cheio e com fome. A força começa a sumir. Vamos comer o Fleck. Muito engraçado. Até mais. Ei, aonde você vai? Eu estou deixando o bando. Agora? O quê? É. E você devia vir também. Não. Ou você tem medo de ver o que há por aí? Nunca pensei que fosse dizer isso, Fleck, mas nós precisamos de você. Você não pode ficar se escondendo aqui para sempre, Linus. Eu irei quando for a hora. Você é um covarde. Por que deixar o bando justo agora que precisamos lutar? Olha aqui, eu não sou covarde. Estamos lutando contra a extinção e você vai fugir. Suki tinha razão. Você só pensa em você mesmo. Ha! Se eu não pensar em mim, Linus, quem pensará? Cuidado. Um leão estranho. Fique perto de mim. Pode ser perigoso. Quem é você? Lush. E você, quem é? Shh, ele está falando comigo. Eu sou a Suki. Você não estava no bando? Estava sim, mas isso já faz tempo. Eu parti para conhecer o mundo. E você, por que é que não está mais com o bando? Não sabe que há uma selva aqui fora? É perigoso para uma garota. É uma longa história. Os nômades estão nos ameaçando. Muita coisa aconteceu desde que partiu. Bem típico. Fico 2 anos fora e perco toda a diversão. Você parece que sabe se divertir sozinho. Nem sempre você se diverte sozinho. Eu achava que sabia tudo e que precisava mudar tudo. Agora eu sei que o mais importante é contribuir, fazer parte do bando. Leões são bons nisso. Não saia daqui. É hora de fazer a minha parte. Pelo menos isso eu aprendi com os nômades. Prazer em matar é uma coisa que temos que fazer. É para isso que eles servem.
Venha. Isso não é para nós. Tenho uma entrega a fazer. Oi, bom dia. Alguma novidade, James? Nada. Tá tudo bem quieto aqui. O que é aquilo, então? Hã? Ah, aquilo? É uma novidade, né? Você gosta do peito ou prefere a concha? Eu só sou um leão faminto. Essas costelas estão uma delícia. Estão mesmo. Acho que sei quem trouxe isso. Eu espero que seja a Suki. Espero mesmo que seja ela. Ai, desculpe, Rory. Não é só o rio que está secando. Alguma coisa está acontecendo. O quê? São eles, não são? Venha, Linus! Então é isso! Tá pronto, James! Pronto pra quê? Vamos, Ed! Não vamos lutar aqui em cima, vamos! Alguém pode cair! Lembrem do plano! Fiquem afastados até onde der! E boa sorte a todos! Boa sorte mesmo, precisamos. Quer lutar mesmo? Você tá ficando velho. Você vai engolir isso. Eu não vejo a hora disso acontecer. Fleck! Você veio nos ajudar! Linus! Agora eu estou com os nômades. Eu cansei de ser tratado como primo pobre. Como um coitadinho. Eles mataram sua mãe, Fleck. Eles são o futuro. Você nunca entendeu isso. Todos vocês aqui acham que a vida é ficar juntinhos. Acontece que não é. É a sobrevivência do mais forte que importa, do mais cruel. Então, quer dizer que eu perdi a festa, é? Quem é você? Lush, sua irmã disse que eu podia ajudar. Suki, filha. Mãe. A hora que reunião mais emocionante. Suki, saia da frente. Não faça isso, Dark. Olha só o que eu achei. Um aperitivo. Não! Meu bebê! Solte ele! Não. Harry, seu assassino! Solte ele! Largue meu filhote, Harry. Então você matou os meus filhotes. Venha lutar! Deixa, Suki. Ele é meu. Ah, muito bem, filho. Então venha. Sai daqui! O precipício, cuidado! Desculpe, você escorregou. Quero ver você pedindo misericórdia. Prefiro morrer! Deixe meu irmão em paz, Harry! Deixa, Suki! Deixa! Deixa comigo! Você consegue, Linus! Pegou ele, Linus! Me ajude, Dark. Você matou meus filhotes, Harry. Salve-me! Assassino! Já chega! Vamos voltar ao rio. Venha, Fleck. Então quer dizer que sou só eu? Quem quer lutar comigo? Não.
Não é hora de desperdiçar outras vidas. Nem mesmo a sua, Fleck. Tá bom, vocês vão ver. Eu voltarei com um bando de leões bem treinados. Tá legal. Agora cai fora. Eu vou sim, mas eu voltarei. Você verá. Parabéns, Linus. Eu não falei que alguém podia cair. Linus, eu já disse que estou orgulhosa de você. Você disse sim. Só não acho que era o que pensava. Bom, mas agora é. Nem sei por onde começar, mãe. Suki, Suki. Me desculpe. Foram os meus hormônios. Eles... Já chega. Agora eu quero conhecer o meu primeiro neto. Obrigado, Lush. Acho que conhece a minha irmã, Suki. É. Já nos conhecemos. Bom, geralmente minha aparência é melhor que essa. Acho difícil acreditar. Você é mesmo o irmão protetor, não é, Linus? Ah, para com isso. Eu estou indo embora, Suki. Indo embora? Mas isso foi no ano passado. Agora é a hora. Você tem um Lush. Eu preciso sair e curtir o mundo. Não esqueça o que dissemos. Ficaremos sempre juntos, não importa o que aconteça. Bom, se precisar de mim, é só abrir a boca e rugir. Quer saber? Tudo voltou ao normal por aqui. Está tudo muito fácil. Eu acho que é hora de mudar. Também acho. Hora de procurar novos lugares, novos desafios. Essa é muito boa. O problema é nossa motivação. Temos energia de sobra. Ah, lá vamos nós de novo. Cara de bravo. Eu acho que é sua vez de fazer cara de bravo. Não, a sua vez. Eu fiz cara de bravo da última vez, lembra? Eu tenho certeza absoluta que é a sua vez. As unhas, cuidado. Obrigado. Meninos, venham. Venham. É, você também, Rory. Suki, você vem? Vamos. Tá certo, você manda. Ou pelo menos é o que ele pensa. Versão brasileira, Tempo Filmes, São Paulo.